Boa noite, meu povo! Já estou aqui de volta, depois da live com a atriz Renata Del Bianco, cuja bateria acabou, mas deu uma boa desculpa pra gente refazer a live. Refazer não, continuar a live. Então, assim, a gente vai fazer conversa agora com o psicólogo Damião Silva, o Dan Psicólogo, que vai tentar nos ajudar a entender um pouquinho da cabeça desse povo do BBB 21. Oi, Vandique, seja bem-vindo. Vandique é de Santos, que bacana. É, Dara Cristina, Maria Helena, esperar só o Dan chegar e dizer que essa live ela também está sendo retransmitida pelas páginas do Facebook do Mais Novela, da Minha Novela, da Tititi, da Caras Lifestyle e da Contigo TV. Contigo na TV. Então, muito obrigado a todos vocês que estão aí com a gente. Eu sei que vai ser muito bacana. Tá só esperando o Dan. Oi, Rosilene. Boa noite. Tá sem som? Gente, fala aí se tá sem som, por favor, que eu tô falando igual uma matraca trica. Tá sem som, Claudilene? Vou botar meu fone de ouvido. Por favor, me avisem se está sem som. Som. Oi, Dan! Dan chegou, vou chamar meu amigo. Por favor, ó, por favor, alguém avisa como é que tá o som, tá? Por favor, deixa eu chamar logo o Dan. Cadê o Dan? Dan, achei. Pra gente começar logo esse papo, tenho certeza que vai ser muito bacana. Olá! Olá, tudo bem, meu querido? E aí, Dan, seja bem-vindo. Vamos, temos um público aqui ávido para tentar entender um pouquinho o que se passa na cabeça daquelas pessoas. Mas antes de mais nada, Dan, eu queria que você se apresentasse, que você falasse um pouquinho de você aqui para a gente. Então, meu nome é Damião, mas não me chamam de Damião, já tem uns bons quase 30 anos. Sempre me chamam de Dan. Eu sou psicólogo aqui da Faculdade de Medicina da USP. Eu trabalho com avaliação neuropsicológica já tem uns 15 anos e sou apaixonado por saúde mental. Já vivi, né, já fiquei doente com síndrome de burnout. Eu cuido do burnout aí ainda, que é um transtorno aí baseado na vontade, no excesso de trabalho. E eu adoro a mente humana, eu sou apaixonado pelo comportamento humano. Eu sou psicólogo, neuropsicólogo e analista do comportamento. Então, o ser humano, para mim, é um potinho de surpresas que eu adoro observar, que eu adoro e que me traz muitos, muitos elementos mesmo pro meu dia a dia. Eu acredito. Mas como é que é o nome desse transtorno aí de trabalho, hein? Síndrome de burnout é aquele transtorno que a Isabela Camargo, jornalista da Globo, teve e foi demitida logo após voltar de licença. Ah. Então, é aquele trabalho que você provavelmente gosta muito do que faz, né? Trabalha em excesso o tempo todo. Provavelmente a gente tem aí um perfil e é um transtorno que só pega, Jorge, aquelas pessoas que gostam do que faz. Gente que não gosta do trabalho dificilmente ou raramente as pesquisas indicam aí que vai ter burnout. Homem, acabei de me identificar. Me diagnostiquei. Teve um gatilho aí, sofri, né? Como tá tendo esse BBB aí. Gente, a live está cancelada. Eu vou agora direto pro direct com o Dan. Entendeu? Vamos fazer uma escala pra gente identificar aí se tem alguma coisa. Ah, meu pai, eu querendo falar de Carol Conká, desse povo. Mas você é mais da parte prática? Ou seja, de atendimento, de consultório? Ou você gosta mais da parte de pesquisa? Como você lida? Eu sou da parte das duas coisas, porque eu acho que as coisas precisam andar junto. Quem só pesquisa, verdade, não entende da prática. Verdade. E quem só pratica, esquece a pesquisa. E aí as coisas vão evoluindo, né? O ser humano aí é um ser
né, em ebulição o tempo todo, Sim. e a ciência precisa andar com a prática. Eu acho que as coisas se complementam. Não dá para você esquecer uma coisa, preterir uma em função da outra. Então, o grande erro nosso hoje aqui dos grandes profissionais do país é que você se dedica demais a uma parte e esquece. E aí você não atualiza, você não entende a importância de estar atualizado o tempo todo. E ser humano é isso, né? Tá evoluindo, tá crescendo, as coisas vão acontecendo, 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 e aí é importante que a gente pense que uma coisa não suprime a outra, as coisas andam juntas. Mas me diga uma coisa, você é aquela tipo de pessoa que, sei lá, vai numa festa junina e começa a analisar quem está lá? Não, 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 não. Isso não dá, porque assim, a gente não tem os instrumentos necessários, o tempo necessário. Então, isso aí. O pessoal tem mesmo esse preconceito também, a gente foge desse tipo de É um gente. Que a gente estereótipo, chega, né? ah, é psicólogo, é o estereótipo, né? Ah, é psicólogo, é que as pessoas começam a desabafar com você, né? Mas geralmente, aquela tia no Natal, aquelas pessoas começam a contar as coisas para você. Óbvio que a gente não tá ali fazendo psicologia, a gente ouve, acolhe com uma maneira muito mais assertiva, mas a gente não fica avaliando ninguém o tempo todo, não, porque é chato, é cansativo, né? Então a gente também quer se divertir. E aí que acaba, Então a gente não fica, e aí não. acaba dando o transtorno que eu já esqueci o nome de Bauhaus, né? Síndrome de burnout, Burnout, né? Então a gente é isso. não fica trabalhando o tempo todo. Na verdade, a gente tem que fazer aquilo que o pessoal do BBB teria que estar fazendo, que era ir lá, Se curtir a vida, divertir. curtir a boa piscina, se divertir e divertir a gente ali nessa convivência, o que não está Não acontecendo, está acontecendo. E assim, você é público do programa normalmente? Ou foi. né? Então, na verdade, eu assisti muito logo no início, né? Então, porque era novidade, eu assisti algumas edições com mais afinco, que era um pouco mais divertido, da Grazi Massafera, do Alemão, e depois fui vendo coisas a coisas. Mas esse, ele dominou, tá dominando todos os espaços que tem por aí. Sim. Então, todo mundo comenta e causou uma catarse, né? Então, os sentimentos foram colocados para fora. Então, acompanho, mas não como fã. Sim, Porque não dá, né? é. Porque senão você se envolve muito. Mas eu tenho observado as reações que o BBB tem causado no público, tem causado na internet, tem causado nas pessoas no dia a dia. E como eu disse, o cotidiano é material para o meu trabalho. Sim, com E aí, certeza. óbvio, o BBB reflete o nosso mundo. Ali é um micro, né? Assim, são 20, 19 pessoas, enfim, que está ali juntando. E se você pensar, eles estão refletindo o que a gente está vivendo hoje. E aí, óbvio que viraria assunto. É verdade. Mas brasileiro tem mania de entender de futebol, de entender de carnaval, de entender. Brasileiro entende de tudo, né? Brasileiro, inclusive, se acha psicólogo. Eu até comentei aqui em algumas lives que eu fiz. Ah, eu falo, ah, é a Carol, ela é sociopata. É a Lumena, ela é ególatra. Aí eu me peguei usando palavras sem uma gota de conhecimento exatamente. Sim. Gente, eu esqueci da bateria. Preciso levantar e só colocar o carregador aqui. Mas pode falar, dá tempo sim. Não, vai Vai, pegar. das Não, não, palavras. melhor pegar o carregador. Eu acabei de ser. Já coloco. Gente, hoje eu estou sendo perseguido pela síndrome da bateria. A Fran está dizendo que eles são meus. Pois é, Fran, eu acho também. Mas por isso que eu estou com um especialista aqui, para ele realmente, enquanto do alto do seu conhecimento prático, poder dizer exatamente até que ponto o achismo tem um. Voltei, voltei, vou agora carregar. Não, menina, eu fiz uma live ainda agora que não terminou porque acabou a bateria da atriz. Eu via, vivi minha personagem preferida das Chiquititas, primeira versão, Exatamente. e eu fiquei acompanhando gente, não Não voltou. voltou. E É. mas tudo bem. Farei uma segunda parte com ela para a gente concluir. Então, assim, e uma coisa que é bom a gente explicar também, que é o seguinte, o que eu vou fazer aqui com o Dan é uma conversa
superficial. Não sei se a palavra seria superficial, mas ele não vai fazer uma análise clínica de ninguém, porque ele não vai ter subsídios para isso. É uma análise, é uma observação, né? Que ele vai fazer aqui para ajudar um pouquinho a gente a tentar compreender o que está se passando nesse momento lá fora, aliás, aqui fora e lá dentro. Não é isso, Dan? Exato. Na verdade, a gente não tem elementos assim Isso. para fazer traços de personalidade ali de qualquer uma pessoa, porque a gente está dizendo de novo, eles estão expostos, né? Sim. Tem um jogo, tem umas regras ali, mas óbvio que os traços de personalidade eles vão se complementar. Exato. Então, como bons personagens de novelas, eles ali se interligam o tempo todo, mas eles já foram para lá carregados de algumas questões. Exato. E óbvio que isso vai. E pelo que eu entendi, eles já foram muito ali com medinho de ser cancelado, né? Porque ser Exatamente. cancelado é moda, é internet, vive cancelando as pessoas. E como a gente teve um anterior que foi muito bem sucedido, né? Das fadas sensatas, dos alecrins dourados, todos foram carregados com esse ativismo, É. né? O Phil, que até fez aula de feminismo, Fez curso, terrível, né? exatamente. Porque como ator, ele é médio. Aí ele foi para um reality show tentar ser ator. Ou seja, nem foi ele, nem foi ator, aí já piorou tudo. Piorou tudo. E aí, piorou tudo, porque a gente tem um monte de câmera ali. Ele não tem as falas dos outros atores, né? Então só ele estava ali com um personagem feminista. E isso ia dar ruim. Como tá dando? Como Merda. Ia. está Com. dando? Né, como tá dando. E aí, óbvio, se você vai pro reality show com medo de alguma coisa, você já perde as coisas, porque você foge do ideal que é viver a sua realidade ali. Sim. Eles foram armados com as suas características pessoais. Então, assim, eu era fã da Carol Conká, né? Aquela música pra mim da Mamacita era um hino. É. Mas a gente não convive, eu sempre falo, não seja fã dos artistas, admire as obras deles, Isso. que vocês não os conhecem como pessoas, né? Vamos. E Ah. Não, diga, vamos diga. começar então pela Mamacita, né? Por Carol Conká. Mamacita. Mamacita. Sim. Deixa eu só botar uma carinha dela aqui bonitinha para ajudar. Estamos aqui, Mamacita. Vou cedir meu lugar um pouquinho para Mamacita. Mamacita é uma cantora que aqui concordo plenamente com você. É uma cantora que tem uma obra maravilhosa. Que mesmo quem não conheça a obra dela, ouviu alguma música bacana. Era uma mulher muito aguerrida, com uma personalidade forte, apresentadora, cantora. E ela entrou nesse programa e se descontrolou. O descontrole dela é óbvio. E não sei se você também já reparou isso, ela inventa situações, ela cria situações, e ela acredita tanto nas coisas que ela cria, que eu acho que se tornam verdades para ela. É muita maluquice pensar isso. Não, é muita maluquice pensar em você. Aí eu já peço licença, porque a gente já pode fazer dois contrapontos aqui que são bem parecidos. Vocês podem discordar um pouquinho, mas Claro. tem personalidades muito parecidas, que é o seguinte: Juliette e Carol Conká. Juliette é o espelho que Carol Conká não quer ver, né? Então, o que acontece? Carol, né, a gente conhece, a gente tem essa falácia, essa persona da Mamacita. Ou seja, uma preta, outra branca, e aí a gente já começa com os opostos. Uma cheia de imperativos, forte, audaciosa, poderosa, outra cheia de falta de jeito, né? E aí elas carregam dores ali diferentes, né? E, ou seja, dores de acordo com a realidade material de cada uma. Uma, né? Que faz com que os sofrimentos dela sejam também sintomas de adoecimento ali. Eu vi que alguém disse, nossa, ela tem característica de narcisismo. De fato, tem, né? Porque a Carol, ela cresceu dizendo o seguinte, mamacita, eu sou uma mulher imponente, que faz vagabundo sentar para ouvir, que afirma que é desse jeito, que suas regras vão causar um efeito, e quando quer, é no seu tempo. Ou seja, casca grossa, né? O tempo todo, Sim. casca grossa. E é mais o que a gente vê ali, que alguém precisa absolutamente ser amado. Ela quer chamar atenção o tempo todo, Sim. ela vai criando essas situações. Ela cria, cria. Mas ela tem esse poder, né? De seduzir.
E ela já foi daqui, ela tinha Carol Conká. Então ela chegou lá, seja no camarote ou ali na pipoca, é Carol Conká, essa pessoa poderosa, né, que precisa ser valorizada, reconhecida, atendida. E aí ela vai monopolizar o tempo todo as narrativas, às vezes de forma arrogante, às vezes cruel e às vezes delirante. E eu tenho certeza que as pessoas que estão aqui convivem com muitas pessoas assim o tempo todo, seja no trabalho, seja nas relações afetivas, tem esse tipo de gente o tempo todo. E aí ela não vê nada além dela mesmo. E ela não se importa com isso, porque é a mamacita. Ou seja, ela fareja qualquer possibilidade dela ser rejeitada. E o quanto Então, ir. como ela. Desculpe. Não, é certo. Assim, ela fareja qualquer possibilidade dela ser rejeitada. E aí ela já se coloca de forma megalomana, né, megalomaníaca o tempo todo, a fim de protagonizar a cena. Se não existe, ela cria. Sim, com certeza. Mas uma pessoa escreveu aqui: Carol é louca. Ela não é louca. Não tem nada de louco nisso. Não, não, não tem nada de louco. É o traço de personalidade dela, é como ela acredita que ela se vê, e ela se vê dessa forma. E aí, de fato, se narcisismo pode ser o nome disso, pode, é traço narcisista, né? E aí, ela construiu tudo isso de forma muito delirante, assim, às vezes muito cruel, porque aí tem o outro lado, que é a Juliette, que ela fica implorando atenção, né? Ela implora coisas, ela implora amor, ela implora atenção, porque assim, ela não tem os recursos da Carol, ela não é mamacita, ela não impõe, ela não coloca vagabundo para sentar, ela não dita as regras, ela se contenta, né? Ela fica assim, ah, tudo bem, é pronto, é isso mesmo. Ela é muito mais vulnerável. E para alguém com esse perfil, seja Carol ou não, gente que é muito vulnerável, não serve. Sim. É fraco. E aí precisa ser descartado. Porque é o tipo de pessoa que ela não quer ver que ela pode ser assim de fato. E é o tipo de alguém que ela vai detestar. E aí ela fica pensando: como alguém pode se colocar de cara tão limpa aqui? E aí começa a criar aquelas situações todas, né? De grandeza, de coisas que não existe, né? E aí, olha o nível, Carol com K e a Juliette qualquer coisa, pode me chamar de qualquer coisa. São dois lados, assim, da mesma moeda, que assinam posições diferentes, uma arrogante, uma muito vulnerável. E aí, esses opostos trazem essas questões todas, né? Estar vulnerável não é estar fraco, sem forças ou sem potência. Estar vulnerável é estar sem máscaras, com medo, de poros abertos, assim, carregando as estranhezas o tempo todo. Coisa que a gente já viu em algumas festas, né? Que, para Carol, ela já fez até uma coisa, isso é deselegante, né? Ela falou sobre a Juliette umas vezes. É deselegante, é sufocante, é delirante. Então, assim, quem tombou foi uma mamacita com esse julgamento todo. Então, se ela causou um tombamento ali geral, porque ela queria ver nos outros o que ela acha que ela tem. Sim. E de fato não tem. Elas estão no mesmo lugar, adoecido, mas com opostos. Uma muito grande e uma muito pouco, Mas ao mesmo tempo né? que são polos muito opostos, são polos que se atraem e se repelem o tempo inteiro. Uma não Sim, porque. consegue desvencilhar da outra, porque exatamente por causa disso. Exato, porque elas estão ali o tempo todo e eu me vejo ali, eu quero fugir disso, mas eu me vejo ali. Aí fica aquela pessoa passando por ali, meio tonta, que não consegue ligar o ofurô, que vira piada da novela do Valsi Carrasco. E alguém que se coloca nesse lugar não pode ser vulnerável, né? Porque ela precisa manter isso o tempo todo. E é muito doloroso quando você não consegue se colocar vulnerável, né? Porque você não cria afetos, você não se sente seguro sendo quem você é. E aí, num jogo de pressão, que já tem a pressão, num jogo que você tá lá, que você tem essa ideia, e você não tem essa realidade do que está acontecendo aqui fora, todo mundo foi com medo do cancelamento, e você começa a vivenciar essas experiências que não são reais, e muitas vezes o retorno não é real, você coloca, ah, eu coloquei isso para o paredão, saiu, eu coloquei isso, voltou. E aí, brasileiro, né, ele gosta de vilão e novela.
Mas ele não gosta de quem faz as pessoas mais não. humildes sofrer. Não gosto. E aí pronto, vira tudo isso, vira, disparou esses gatilhos todos. E como pode alguém humilhar alguém em rede nacional? Mas eu tenho certeza que as pessoas fazem isso aí o dia a dia e não se percebem. E aí fica julgando o tempo todo. Julga a Carol, julga o Lucas, julga a Juliette, julga o Fiuk. Porque a gente faz isso o tempo todo, né? E óbvio que como a gente está ali se relacionando, quem tem esses perfis mais fortes vai, em algum momento, né? Igual a Lumena. A Lumena é totalmente perdida. Ela é uma psicóloga, mas ela não tá ali trabalhando como. É. Mas ela tem esses desejos todos e ela é líder. Ela é tão... E outra coisa, ela é muito mais líder do que a Carol. Exatamente. Eu falo muito isso aqui na live. Apesar dela ter essa... Muito. Apesar de Lumena ter essa adoração toda por Carol, essa justificativa toda por Carol, ela também... Ela exerce... Eu acho que ela exerce mais influência em Carol e nos outros do que a própria Carol. Por quê? Eu não sei se vou falar muito uma besteira. Porque ela tem um discurso de causas muito válidas e muito fortes que ela exerce de forma muito equivocada. A Carol é só agressiva, é só explosão, é só lacração. Ali, a Lumena não, ela vem com um manto, uma armadura de causas que ela tem que defender e defende de forma atropelada. Eu não sei se você concorda com isso. Não, você está certíssimo. O que acontece é o seguinte, coitada não, né? Ela tem essa ideia do ativismo, e quem é muito ativista o tempo todo, que fica ali com a faca nos lábios o tempo todo, com a navalha na língua, né? E impõe, a militância impõe isso o tempo todo. Mas o que acontece ali é que ela simplesmente, ela não tá militando. Ela se perdeu nesse caminho, de novo, talvez para oportunidade, eu tô falando para milhões de pessoas, deixa eu falar. E não, uma militância equivocada, porque ela não está cuidando dela e nem está cuidando de quem ela defende. Mas, de novo, como as pessoas fizeram os cursinhos pré-BBB, né? Estão dizendo aí, ela é chata, né? Pode ser. Mas como ela fez ali a questão pré-BBB, Jorge, sim. Ela foi travada, mas ela está batendo na trave o tempo todo. Tá ali, ela se cortou, ela cortou aos seus, e ela tá ali, ferida, e ela vai atacando todo mundo. Mas os outros entendem que isso, porque a gente tá falando de politicamente correto. Ou seja, negra, representando politicamente correto, quem vai contra? Sim. É, né? Muito complicado. E aí o que acontece? Ela se aliançou com os espelhos que pra ela eram mais seguros, e com eles ela fechou os olhos porque é justo. Pronto, ela se perdeu. Ela se perdeu na causa, se perdeu no que é justo. E aí, uma mulher negra, baiana, silenciada, ela ficou silenciada. Carol soltou uma frase xenofóbica ali e ela sequer Sim. se comunicou. O Lucas beijou outro, ela sequer acolheu. Sim. Sendo que ela é negra, né, homossexual... E ela defende essas causas, ela simplesmente julgou. Né? Simplesmente julgou o tempo todo. E pior. E aí, é pior que julgar, Dan, eu acho. Ela condena. É. Então, sim, condena, julgou. E aí, teve outro acontecimento ainda pior, né? Que teve, que eu vi. Ela teve uma fala que aquele nego que eu nem sei de onde ele surgiu, que é sobre defensores de vagabundo, né, que ela fez ali, e ele fez uma coisa, ele teve um comentário bem esdrúxulo sobre a Carla Dias, que é sobre, ele comparou ela a uma laranja, né, que merecia ser chupada, alguma coisa nesse sentido. E ela, defensora, sequer se pronunciou, Sim. né, então ali ela se perdeu, fazendo a militância de cara feia, esvaziando, porque ela tá cheia de raiva. E uma coisa que eu lembro muito bem dela, que eu vi em algum momento, é que ela falou assim, eu tô indo pro Big Brother para me divertir, tomar umas cervejas, aproveitar. Ou seja, ela não fez isso até agora. Não, imagina, ela tá numa tensão o tempo inteiro. E ela tem um problema muito grave, Dan, ela não ouve. Ou o que ela ouve, claro. Ouve de forma deturpada também.
Exato, porque assim, ela precisa alimentar o que ela já foi ali pronta para fazer, e aí ela se uniu com a Carol porque tem a maior visibilidade ali, a mamacita toda, então eu posso beber dessa fonte, não vai beber, né? Ou seja, ela perdeu tudo que ela foi buscar, perdeu tudo que já tinha, e aí provavelmente ela tá achando que vai sobrar uma amizade com a Carol, que não vai Não sobrar, vai. né? Porque assim, ela precisa parar. Porque quando elas saírem dali, o que está acontecendo aqui é muito É gigante. muito. Eles foram com medo de serem cancelados, já estão cancelados. E você, eu fico pensando muito nisso também, Dan. No caso, principalmente no caso da Lumena. Porque a Carol, ela dá uma sumida, contrata uma firma de marketing. Entendeu? Grava uma música, um rap se pedindo desculpa ao universo. Ela é muito boa atriz, ela é muito esperta. Eu acho que daqui a alguns anos a Carol consegue dar uma revertida nesse processo. Mas a Lumena é uma mulher de, teoricamente, dentro do que ela acha, de militância e de pesquisa ligada à psicologia. O choque que esta mulher vai sair. Ela está crente que ela está representando, ou que é como o Tássio Cristo falou agora, eu a chamo de senhora em todas as verdades. Quando ela sair e ver que principalmente os colegas de militância dela estão contra todas as ações que ela toma, eu acho que essa mulher vai ter um choque tão perigoso aqui fora. Não. Então, vai ser muito cruel, né? Porque assim, a gente já sabe que estar num reality show tem uma exposição muito perigosa. Você já é sabido que vários participantes têm uma questão de saúde mental ali muito prejudicada depois. A gente tem aí exemplos, a Fanny, enfim, outras pessoas que passaram tiveram alguns prejuízos. Provavelmente ela vai sentir muito, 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 porque o que ela fez? Ela jogou os anos de militância no lixo. Sim. Que essa militância que ela faz não é uma militância que agrega, é uma militância que corta e fere quem ela defende, né? O que ela fez ali foi reproduzir as máscaras de opressão de quem ela diz que faz. Ou seja, ela faz exatamente aquilo que as pessoas fazem com aquela classe que ela está defendendo. Ou Sim. seja, ela se perdeu. Então, assim, ela está perpetuando o chicote nos negros, os chicotes nos gay do chicote em que ela defende. É óbvio que os pares delas vão sumir, porque não é legal juntar uma imagem, né, a uma pessoa que ficou tão perdida. E como você disse, as coisas são bem diferentes. Ela vai ter um choque. Provavelmente a gente vai ter uma questão de sofrimento específico muito grande. Sim. Muito, muito grande. Porque ela está sendo julgada. E, de novo, ir para um reality é você ser julgado o tempo todo. Sim. Você pode ser julgado por ações que você faz, um beijo que você fez, uma traição que você fez. E quanto mais longe você está, o julgamento é maior porque a empatia do ser humano vai lá no chão. Vai lá no chão. Vai lá no É, chão. no caso. Né? E aí se perdeu nessas conexões todas, porque eles se acham, né? Então, assim, se você perceber, eles têm o mesmo perfil de militância, de que são grandes, estão defendendo, mas eles não estão defendendo nada, nem eles próprios. É, não, e a Lumena, esse choque dela vai ser, porque o Brasil todo está ali para julgar. Tanto que alguém fala para mim, a Ana Maria Braga hoje recebeu o Acrebiano, o Bill, falou assim: ah, a gente não pode julgar. Eu discordo dela, a gente pode julgar. Esse é um programa de julgamento. As pessoas que entram lá, elas sabem que estão passando por um tribunal da vida, que ação, atos e consequências cometidas lá dentro estão lá para serem julgadas, e a sentença é a eliminação. E o prêmio final. Então é para julgar sim, e as pessoas estão lá para isso. Mas a Lumena está, ela foi muito julgada pelos pares de causas homossexuais, causas gays das mulheres. E ela, eu fico preocupado com essa moça quando ela sair, sinceramente. Tenho horror a ela, eu não suporto ela, mas eu me preocupo com a saída dela. A visibilidade é uma armadilha, né, É uma Jorge? E aí armadilha. eles foram preparados para conquistar coisas, muitos ali vão perder em função das atitudes. E de novo, eles criaram personagens para não serem cancelados e eles conseguiram exatamente o contrário, serem cancelados em uma semana. E abalar toda a saúde mental de um país, porque as pessoas estão julgando o tempo todo, não querem o tempo todo. E aí, óbvio que
causa impacto e pode perceber, talvez seja a edição mais pesada que já teve. Não se diverte. Com certeza. Não, ninguém se diverte, né? Ninguém relaxa. E aí as pessoas ficam... Ninguém relaxa. E aí pensar nos gatilhos que você, de casa, enquanto telespectador, está sentindo quando um é humilhado, quando a outra está sendo exposta. E o que, que você faz, né, com seu colega? Sim. O que você faz quando você ouve um comentário homofóbico ou um comentário, uma piadinha que pode parecer meio inofensiva, como da laranja? É. E aí, na televisão, você julga, mas aqui com seu amigo pode... E aí, por que que a Carol é narcisista e você não, né? Sim. E foi bom você dar o gancho agora da laranja pra gente falar dessa pessoa. Nego Di é um humorista que até agora, com, sei lá, quase um mês de programa, eu não consegui achar graça nenhuma dele. Ele, em nenhum momento, ele é outro que chegou tão armado, tão cheio de necessidade de se mostrar grande, que ele não relaxa, ele não consegue fazer ninguém rir. É, ele fez esse questionamento da Carla Dias, fez um outro pior ainda, pelo menos para mim, que eu, quando o professor falou, por que você não deita então ali do lado da Carla para dormir, porque eles têm camas de menos, né? Eles têm mais participantes que cama, e ele falou, não posso, que se eu chegar ali, ele deixou claro que ele poderia ficar excitado, entendeu? Então, um homem que não consegue ter uma ligação mínima com uma pessoa do sexo oposto, porque isso pode se tornar uma agressão sexual, porque agressão não é só você bater ou xingar ninguém. É esse ato de você, sabe, ficar excitado do lado de uma outra pessoa. Ou seja, ele não consegue ter controle das próprias emoções. E ele é uma pessoa muito complicada. A Sara fez uma análise bastante interessante dele no jogo da Discórdia, que ela falou, o jogo do Nego Di é um jogo pesado, é um jogo negativo. Eu concordo também. E é outra pessoa que, assim como Lumena, vai ter muito problema quando sair aqui fora. Sim, porque na verdade o que a gente tem visto nele alguns comportamentos da masculinidade tóxica, né? Exatamente. E aí, para que você seja aceito em algum ambiente ali, de novo, eles vão colocando em tintas fortes as características mais evidentes. E aí, o que que faz? Né? O que que faz para minimizar a rejeição, para minimizar preconceito? E aí eles vão reproduzindo o que eles já estão acostumados aqui. E aí, óbvio, que talvez para ele num grupo, que ele já está acostumado a viver ali individualmente, seja normal essas piadas. Né? Mas ali, de novo, não. E provavelmente aquelas pessoas que o apoiam ali não cause tanto efeito. Sim. Mas, de novo, esses comportamentos tóxicos, essas atitudes tóxicas para validar, é para se diferenciar. Uhum. E aí, isso para ele pode ser notoriamente como alguma coisa muito menor. Né? Ah, não, isso é humor, isso é tradicionalmente masculino, mas, de fato, o que a participante fez dele é o que ele vem ali já como traço mesmo de personalidade, tem uma questão ali muito estreita, muito repressiva, né? Que ele traz essa agressividade ali, uma hipersexualização o tempo todo, essa competitividade ali, uma questão de virilidade muito forte, que muitas vezes pode ser esse embate ali, ele não gosta muito de mostrar emoções, algumas coisas muito nesse sentido, mas também, de novo, para definir, talvez, um personagem que, para ele, como a gente está nesse momento muito estranho no nosso país, fosse muito mais aceito, né? Interessante para ele, muito mais aceito. Então, eu atraio um grande volume, né? E tem uma coisa muito que eu acho muito estranho nesse programa, é que os homens são muito fracos. É. Eles todos são muito fracos. Parece que o mais forte ali é o Gilberto. É. O tanto, porque ele tem um lado masculino muito forte, tem um comportamento feminino ali também bastante interessante, porque de todos eles ele é o mais estável, tá ali o mais saudável. E aí, isso também incomoda todo mundo. Agora, o Nego Di, ele tem aquelas questões mesmo, né? Que é, isso não é coisa de homem, isso é coisa de homem, homem não leva desaforo pra casa, homem faz isso. E aí ele explicita essa masculinidade tóxica o tempo todo. E aí, como você bem disse, né? Isso não tem graça não nenhuma. Tem graça. Mas, provavelmente, deve ter um grupo aí, eu tenho certeza que não é pequeno, que acha ele super, super, ultra interessante dentro desse contexto. Sim. Você falou em masculinidade tóxica, eu botei a foto do Rodolfo aí, mas antes eu vou ler um depoimento aqui.
da Darcy G. Machado. A Darcy escreveu: não estou assistindo, mas fiquei chocada pela forma como se expressam, fiquei depressiva. É, você falou isso no início da live. Esse depoimento dela é pura verdade. É impressionante como esses comportamentos horrorosos, tóxicos deles lá dentro estão afetando a nossa sanidade mental aqui fora. Porque são os gatilhos que eles estão disparando, né, Jorge? Então a gente precisa pensar quais são os tipos de gatilho que esses programas, que esses realities, que esses personagens, que eles despertam na gente, né? Porque, igual nas novelas, a gente está acostumado assim, ver a novela mexicana, lá a Thalia chorando, desperta uma vontade de cuidar. Então só desperta na gente aquilo que a gente tem. Então, o que está despertando em você? O que está vindo de raiva? O que está vindo de tristeza? Então, é importante que a gente cuide dos nossos sintomas para que a gente não adoeça de fato de forma tão negativa, tão profunda, porque é importante. Olha, é um momento que a sociedade a gente está trazendo. Ó, saúde mental é importante. A gente está vindo de uma pandemia aí, e a gente sabe que não é fácil conviver com as pessoas 24 horas. Nem a mãe quer viver com seu filho 24 horas, nem os esposos, ninguém. E aí leva, junta essas pessoas com traços tão distintos e nada muito felizes, né? E aí, óbvio que vai dar essa coisa meio truncada. E aí, né? E aí fica aquelas pessoas lá e te disparando gatilhos negativos e você vai ter essas sensações. Então não é culpa do programa. É o que a gente tem vivido, é o que você está sentindo. Então é importante que você repense e, se precisar de ajuda, procurar uma boa ajuda profissional aí, porque é É importante. muito Essa importante. que você está fazendo aqui é trazer espaço, tem humor, sim. Mas é necessário falar de saúde mental, porque é tão desvalorizado, existe tanto preconceito, né? Porque as pessoas de fato têm medo e aí de ser julgado. E aproveitar que não é você que está sendo julgado e pensar: se fosse eu, como que eu Como eu faria, reagiria? exatamente. Quem lá tem um perfil meio parecidinho comigo aqui, né? E aí, vai precisar de ajuda. Exatamente. Então, não adianta, é o que eu sempre falo. Eu acho que Big Brother Brasil, para quem estuda psicologia, então, gente, é um compêndio, né, de tantos arquétipos que a pessoa pode encontrar ali. Sim, você disse outro dia, perto daquele povo eu vou para o céu, né? Exatamente. Vai mesmo, mas assim, para a gente, perto daquele que eles estão produzindo para a gente de conteúdo, repensar, e aí o que eles fazem lá é o que a internet faz o O tempo todo. tempo todo. E aí se você vê até essas pessoas fofinhas que estão acompanhando a gente aqui, eles também estão julgando o tempo todo, né? Porque eles se apegam, aí se defende um, defende outro, vai lá e ataca o Projota, vai lá e defende a Pocá, né? Vê aqui, chamou alguém de poucas palavras, né? Que a Pocá só dorme. Isso também é sintoma de saúde mental. Você dormir em Ai, não, excesso calma, calma. é alguns... Calma, Olha, a já gente vai fui, né? chegar lá. Eu quero falar da Bela Adormecida, calma. Rodolfo, por exemplo, ele é a masculinidade tóxica que ele está tentando guardar no armário. Ele está tentando vender a imagem de que ele é um cara tranquilo, que ele é do povo, que ele é o goianão de pé rachado. Para sorte dele, ele conseguiu ter um Robin muito eficiente, que é o Caio, que é um cara que gosta desse arquétipo do bocó, gosta de se fazer de bobo para comer o coveiro, é um tremendo babador de ovo, e os dois formam realmente uma dupla muito divertida, mas eu acho que muito perigosa, porque são dois machistas. O Rodolfo está começando a transbordar a dificuldade que ele tem para encarar a questão homossexual. Toda oportunidade que ele tem, ele procura desmerecer o Gil. Grita demais, rebola demais, dá pinta demais. Eu acho que a qualquer momento isso vai explodir nessa temporada. Vai. E não vai demorar muito, não, tá? Então, assim, essa sua percepção ela é bem real, porque, assim, de novo, você pode enganar uma pessoa por um tempo, você pode enganar duas pessoas por um tempo, mas você não se engana por tanto tempo. Então, e eles estão vivendo sob pressão ali. E as pessoas vão sendo eliminadas, as condições de jogo vão sendo mudadas, e vai ter uma hora que ele vai explodir. Né? E aí, mesmo que ele tente ali representar esses personagens bonachões, vai ter uma hora que essa parceria
né, que esse alívio cômico não vai funcionar porque os interesses vão se contradizer, Sim. né? Vão se contradizer. E aí, claro, tem essa necessidade de manter padrões de novo. E essa masculinidade acaba trazendo consequência tanto para ele como as pessoas que estão ao redor dele ali. E aí, de novo, a gente está vivendo num jogo que esses comportamentos estão trazendo sofrimento para as minorias. Sim. Brasileiro não gosta de gente que sofre, a gente sempre vai lá e protege, né? Porque a gente tem essa questão da melancolia ali, de proteger as mocinhas, todo mundo está sofrendo. Em algum momento. Que eles estão pegando ali aquele grupinho de quatro que tem a Juliette, o Gilberto, Sim. Sara, e afetar tudo isso, eles vão perceber, olha, não tá aqui. E aí, quando ele for se aproximando de verdade, já é tarde, Exatamente. né? Então, essa dupla aí, ela pode ser uma dupla explosiva, de fato. Pode ser uma dupla explosiva, de fato, e que vai trazer prejuízo significativo para os dois no jogo. Porque, de fato, é muito. Muito. E ele traz uma coisa assim de como é o verdadeiro homem, né? O que é Exatamente. um verdadeiro homem? Na verdade, verdadeiro homem isso não existe, que seria essa heterossexualidade cis, né? Que é padrão, branca, idealizada. E aí, gente, isso não vai colar, porque a gente tem vivido outras coisas. E aí já se apegaram muito com o Lucas que saiu, e se forem fragilizando as outras minorias ali com ativismo que não está funcionando, esses personagens que se criaram para não serem cancelados serão os primeiros. Exatamente. E aí, por tabela, vai atingindo ali os mucamos, né? Vai atingindo os protetores É. É, não, e o todos. Cássio Christopher lembrou uma história aqui que ia acelerar ainda mais esse gatilho do Rodolfo. Ele fala: imagina se o Lucas ficasse e engatasse um romance com o Gilberto. O Rodolfo não aguentaria e passaria a atormentar os dois e perseguir os dois. Eu concordo, eu acho também que isso seria seriamente, muito facilmente de acontecer nessa temporada do Rodolfo. É sim, porque a bissexualidade ela não é aceita ainda, né? Não. Nem pelas próprias letrinhas da sigla. Se ela não aceita nem pelas letrinhas da sigla, imagine por alguém que tem essa pretensão de que existe um verdadeiro homem. Sim. Tá. E aí, gente, né? É triste. É É cruel. cruel. E eles estão sofrendo, tá? Todo mundo está sofrendo ali É, dentro. Em sim. maior ou menor grau. E aí, uma hora eles vão explodir, daqui a pouco as garrinhas começam ali a aparecer, e eles só estão sentindo um ou dois paredões aqui para frente, aí você vai ver. E corre o risco ainda de mais para frente abandonarem o jogo aí umas duas ou três Eu pessoas, que acho na que hora que não. começa a pesar, não tem 1,5 milhão que segure. Eu Eu acho. ouvi de um amigo meu assim, Dan, eu prefiro saúde mental a dinheiro. E eles vão começar a pesar isso. É. Porque eles vão começar a sair como Marte. Essa vai ser a edição dos Martes. Sim. Exatamente. Dos Martes. Exatamente. Eu acho isso também. E nossa, ainda tem Né? muito programa pela frente, gente. Se realmente. Sim, e aí, quando esse Rodolfo começa a cobrar esses traços heteronormativos do Gilberto, né? Como falar, agir, se vestir. E aí as pessoas começam a ficar um pouco mais atentas, porque se fosse de fato tão tranquilo, isso não incomodava, Exato. porque não afeta ele em absolutamente nada. Exato. Então, o que ele tem que fazer? Começar a ficar mais na piscina com o Caio, se divertir mais, fazer o uso melhor do Robin. Eu E acho. esquecer o outro. Exatamente. Vamos falar então da Bela Adormecida, que você já citou ela ali, Dona Pocá. Eu achei engraçadíssimo, achei Sim. engraçadíssimo ela no jogo da Discórdia, quando ela falou assim: eu sou influenciadora. Aí alguém chegou, eu fiz uma live, alguém chegou e falou assim: só sou influenciadora do sono, né? Mas o sono é uma forma de fuga muito escancarada, não é? Sim, então assim, o excesso de sono, a falta de sono já é aí sinal de que a gente precisa observar um pouquinho, né? Porque tem alguma coisa errada. A gente precisa entender qual que era o padrão de sono dela Fora antes da do casa, né? reality, antes dela entrar fora da casa. Mas ela talvez esteja aproveitando esse momento ali para descansar. Né? E para não se meter em. A estratégia dela pode ser essa. Ok, não tô nada para fazer, vou dormir, não vou me meter em nada. Mas também, você não tomar nenhuma
nenhum partido é decisão. Né? Você ficar em cima do muro é decisão. Mas para a saúde mental, a gente precisa entender que o sono é muito importante. Seja ele muito, pouco ou em excesso, é um sinal aí que você precisa buscar ajuda, porque o ideal é que você durma aí em equilíbrio. E de fato, dormir muito não é um bom sinal. Mas por que ela está dormindo o tempo todo? A gente precisa entender um pouco melhor esse padrão de sono dela anterior à ida aí, né? Porque a gente sabe que eles fazem shows, né? Mas aí a gente sabe que é a internet julgando o tempo todo. Ela vira meme, vira Bela Adormecida, e aí dorme na piscina e... Enfim, porque ela não tem conteúdo, né? Ela não tá produzindo. E ela produz o quê? Involuntariamente. E olha que ela fez coach, hein? Ela se preparou. Coitada, ela não deu muito certo. É aquilo que eu tô dizendo. Reality, não adianta você se preparar, porque o conteúdo, ele dura pouco. Porque os outros não se prepararam no seu... Eles não fez o mesmo laboratório. Imagina, um elenco de uma novela, ele vai fazer o mesmo laboratório. Exato. Tá ali com o mesmo preparador, pega o mesmo Sérgio Pena, pega todo mundo ali e vai construir os personagens naquela ótica da Glória Pérez, na ótica do Gilberto Braga, do João Emanuel Carneiro. Mas ali são um monte de gente diferente, tem um camarote, tem uma pipoca, um povo de vários lugares que sequer conhece a sinopse. Exatamente. A sinopse que ele tem é o anterior. Mas as pessoas que estão ali não são as mesmas. As relações, elas vão se formar de maneira diferente. Então você pode ter cinco irmãos, eu apontando quatro. Cinco irmãos na mesma casa, as relações vão ser diferentes. Sair um irmão, essa dinâmica muda. É verdade. Porque os afetos mudam, as prioridades mudam. E aí? A coach foi bom pra coach, ganhou um bom dinheirinho, né? Mas pra pocar, o que acontece é que ela vai usar o que ela tem. E provavelmente, pra ela, dormir ali, né? E tá dormindo bem, aquelas piscinas maravilhosas, aquela coisa toda. Mas a gente precisa entender, sim, que o padrão de sono na vida real tem que ser investigado, porque é um bom indicativo de saúde mental. De que tem algo de errado. Quero só aproveitar essa live e mandar beijo para uma amiga minha que está aqui, a Tamires Quadros, que fez aniversário ontem. E ontem eu fiz tanta live que eu não consegui dar parabéns para ela ontem. Então estou dando agora, meu amor, feliz aniversário. E mas a gente não pode fechar essa live. Não vai dar para falar de todos os 20, gente. A gente está falando assim dos mais problemáticos, né? Não dá para não falar dessa pessoa que, para mim, é a grande decepção dessa edição. Só falta eu não ter salvado a foto dele. Ah, eu não acredito que eu salvei a foto do Projota. Gente, eu estou muito decepcionado com o Projota. Não sei como era a sua. Eu não salvei foto do Projota. Vou ficar devendo foto do Projota. Projota, para mim, é a grande decepção do programa. Eu não sei o que aconteceu. Eu acho que o fato, quando o Thiago Leifert avisou a ele que ele tinha feito um belíssimo discurso para o Lucas, ele se autoapropriou do cargo de aconselhador. Ele já disse: eu sou o aconselhador. Eu levo conselhos através da minha música, eu levo conselhos através da minha experiência, da minha vivência. E é outro que, assim como Lumena, se perdeu dentro da própria egolatria. Exato, né? Porque assim, a gente volta para a obra de novo. Conheci o Projota pouco, nunca tinha acompanhado muito, mas eu vi o povo compartilhando, viralizou aquele conselho que ele deu pro Lucas, coisa bonitinha, né? É assim que se fala, é assim que se faz de fato, o acolhimento foi bem lindo. Mas isso acontece bem na vida real, alguém te acolhe aqui, depois ele vai lá, te abraça e dá uma facada pelas costas. Sim. Então, não se surpreendam, isso é bem comum. De novo, é uma decepção que as pessoas não esperavam, porque se você pega as letras, pega as coisas dali, é uma coisa muito gentil, e não esperava em função do acolhimento que ele deu, de oferecer para pagar terapia, oferecer para pagar tratamento, ou seja, pura trairagem, né? E as pessoas sofrem quando elas são traídas por amigos, né? E aí, na internet, você não vê o tempo todo, mas se você for buscar coisas aí, comportamentos, óbvio que você não vai julgar a pessoa pelo comportamento isolado. É jogo, mas julgando pelo contexto, você vai lá, acolhe, e de repente você vai por trás e faz uma coisa, é muito difícil, de fato.
E aí, de novo, é aquele grupo que eles se julgam os grandes influenciadores. De novo, baseado num ativismo equivocado, num ativismo de língua afiada, de que estou certo e estou errado. E talvez entender essa pista do apresentador de forma equivocada, aí eu volto aqui para o meu narcisismo, que eu dou conta de tudo isso. E aí, Jorge, o fundo do poço é É rapidinho. ladeira abaixo. É, eu acho isso também. Como diria Helena Nadia por amor, desceu a escadinha da vulgaridade muito rápido. Exatamente. Porque se perderam, É. se perderam, se perderam, né? É. Se perderam, se perderam, se perderam Não, total. e eles têm, e aí eles criam-se, o Gilberto falou isso muito bem, eles são os deuses e eles têm os seus séquitos, e eu acho que tem uma pessoa que é o capitão desse séquito, que é esse rapaz, que é um doce de pessoa, é uma pessoa apaixonante. Eu conheço várias pessoas que o conhecem pessoalmente e falam que ele é um menino tranquilo, é de boa índole, é gente boa, é trabalhador, é o Arthur. Mas que, para mim, eu fico muito, acho muito claro ali o deslumbre dele gigantesco pelo fato de ter como melhor amigo, entre aspas, lá dentro do programa, o Projota e a Carol Conká. É uma coisa que ele não consegue disfarçar, esse deslumbre de ser amigo desses dois, de ter Lumena e Nego Di, duas pessoas tão representativas como parceiros de jogo, ao ponto dele assumir para milhões de espectadores que eu me sinto orgulhoso de ser influenciado por eles. Pois é, porque ele não tem noção. De novo, ele se sente influenciado pela obra externa que ele tinha aqui fora, Sim. né? O que ele, que era o que todo mundo via aqui. O que ele tem de lá de referência lá dentro, ele ainda não pensa em corte que a gente tem aqui fora. Então, a gente também não pode julgar o menino, porque ele tá vendo o que ele tá vendo ali. Ele não vê todas as coisas que a gente vê aqui fora. Sim. Então, ele carregou as coisas que a gente tinha aqui. Continua com isso porque ele não vê todo o recorte. Sim. Então, julgar ele por esse prisma de que a gente está vendo tudo também é um equívoco. E cancelar a partir desse olhar também é um perigo. A gente não pode cair no, nos mesmos Na erros mesma dos deuses armadilha, né? na mesma armadilha, né? Então, assim, a gente precisa pensar: olha o que ele traz. Eu sou influenciado por esses deuses, ok. E eu não tenho vergonha de dizer que eu admirava a Carol Conká e continuo admirando as letras dela, mas como pessoa, não. É, não, mas eu acho que tem uma coisa muito. É, eu concordo com você, mas tem uma coisa muito curiosa que acontece. Para mim, o Arthur, ele é a pessoa que carrega muito essa tocha. Que é verdade, eles não têm a condição de saber tudo o que acontece, mas parece que surge lá uma cegueira emocional. Porque ele vê a Carol perseguindo o Lucas, ele vê a Carol xingando, ofendendo e humilhando, ele vê o Negro Di. E essa semana, hoje mesmo teve uma cena, não sei se foi hoje, foi ontem, deles debochando da opção religiosa. O Lucas saiu, mas o Lucas continua lá dentro. É uma coisa impressionante como o Lucas é um fantasma, é o um fantasma do pai do Então, Hamlet, debochando até da religião, debochando de Xangô. Então, e essa cegueira emocional parece que não consegue ver esses pontos como defeitos. por um motivo, porque assim, imagina que essas pessoas que são ativistas, defendem negros, defendem os gays, defendem todo mundo, vão zombar de alguém que não fez alguma coisa de fato errada. Sim. Milhões de pessoas estão vendo que eles estão certos. Exatamente, é isso, sei lá. É isso. E aí valida as sensações todas. Aí quando sai daqui fala: que merda que eu Gente, fiz. vai ser o choque de realidade desse povo. Eu espero que a Globo tenha investido bastante em seu departamento de psicologia, de psiquiatria. Qualquer coisa, o Dan está aqui para dar um tremendo apoio moral, viu, Globo? Pode procurar o Dan, que eles vão precisar. Agora, para fechar a live, a gente falou de problemáticos, mas pode existir questões, problemas e assuntos a serem resolvidos até da turma do bem, que é fácil a gente rotular, né? Ah, tem o mal e o bem. Sim, É, e que são esses todos, todos, sim, que são os vários. favoritos, eu acho que de grande parte da população, junto com Juliette, que é a Sara, que é a espiã, e que é o Gil. E a Sara tem um comportamento que até a edição passada era um comportamento absolutamente desprezado por quem estava aqui fora, que é o comportamento da leva e traz.
daquela pessoa que ficava escutando conversa, que ficava escondida fazendo a intriga. Só que ela agora é o personagem do bem. Então, a ser espiã, nesse caso atual, perto de tanta gente deplorável, é essa característica, que é uma característica negativa, você ficar escondido escutando o que os outros estão falando, se tornou uma característica positiva para a gente ver como muda essa ótica. Por um único motivo, Jorge. Lute com as armas que você tem. Sim. E aí, se eu não tenho toda essa influência que eu tenho, se eu não tenho tudo isso, e aí na vida real as pessoas também fazem isso. Sim, então, claro. Naquele BBB anterior, não era necessário que eu tivesse um espiã. E aí, eles já colocam ela como espiã demais, como uma das três panteras, como uma das três espiãs demais, como alguém no lugar de super heroína. Então, já atribuíram valor. Sim. A internet já atribuiu valor positivo para ela. Então, dessa vez, é preciso que se tenha. Não é uma fofoqueira, é uma espiã. É espiã, exatamente. Ela é espiã. Isso, para fazer o quê? Para montar os planos de ação para preservar o pequeno grupo. Sim. É sobrevivência. É sobrevivência. É Darwin puro. É Darwin puro. É. E aí, na vida real, as pessoas também fazem por sobrevivência qualquer coisa. E aí eu começo a aceitar o que nem é ético. E aí eu começo a nomear positivamente o que não é. Fofoqueira vira espiã. Sim. Né? É isso mesmo. Porque ela tá ajudando meu grupo a sobreviver. Então olha como os valores são diferentes. É. E o Gil... Porque agora precisa. Porque agora precisa. E o Gil desponta como grande favorito, eu acho. Por enquanto, ele é o favorito. Só que as pessoas já estão um pouco incomodadas com o fato dele hoje tá conversando alegremente com Carol, com o Nego Di, com tudo. Só que eu acho que as pessoas esquecem que esse programa é um jogo de convivência. E para sobreviver lá, você tem que conviver até com o seu rival. Então o Gil, ele é muito esperto. Ele não vai ficar 24 horas batendo de frente com todo mundo. Ele vai ter que conviver e conviver da melhor maneira possível. Estou errado? Sim, é um jogo de convivência, você precisa ter as suas estratégias de sobrevivência para ali não ser indicado, fazer algumas coisas. Na vida real você tem a opção de sair pela tangente, de não conviver, e às vezes é necessário para dar um tempinho, voltar e melhorar, mas ali não tem. E não bater boca, às vezes, talvez seja a melhor opção, sim, voltar. Mas aí, de novo, como os ânimos estão bem ali, né, aquecidos, as pessoas começam a achar que isso é caminho do meio, é em cima do muro. Exato. E até pro Gil é perigoso, porque as pessoas começam a julgar, não tomou partido. Ele tá de fato sendo o grande Big Brother, né? Mas ainda assim a gente tem uma dificuldade de entender qual que é a função do Big Brother, né? Que é o grande irmão, e o grande irmão é essa pessoa que vai agregando coisas, consegue passar por essas questões com o mínimo de prejuízos possíveis. É isso mesmo. E o mínimo de prejuízos possíveis, assim, é desviar do Projota, da Carol Conká, é agregar com a Carlinha, é ficar com a Juliette, atender bem, é sair de lá vivo, com saúde mental e um milhão e meio. E alguns presentinhos pelo caminho, né? Um carro aqui, sim, uma alguns moto ali. Uns mimos, porque ninguém é de ferro. É. Então, eles precisam entender que eles foram lá para isso, para ganhar visibilidade, mas visibilidade é uma armadilha, nem todo mundo dá conta disso. Eu não tenho roupa para um reality show, se me convidar, eu nem vou. Os prêmiozinhos que vão ganhar, porque tem que vender o carro. E Lumena, né, vai precisar de ajuda. Vai. Então, assim, e óbvio, o Globo vai sofrer muitos processos? Vai. Que tá agindo de forma equivocada. Sofrimento psíquico não é entretenimento. Sim. A produção tem jogado ali. Essa seleção, alguém que escolheu aquilo, se teve um profissional de saúde ali, errou muito feio. Né? Porque jogou perfis tão opostos que ficou pesado, virou uma âncora. Né? Virou uma âncora. Nem se colocar a Vila dos Chaves ali inteiro não resolve. Tem um respiro com... Não resolve. Eles vão sair deprimidos, né? Vão sair doentes, um a um. Né? Porque tá difícil. Mas isso que você falou. O pessoal precisa começar... Mas a gente se apega, né?
E aí tem mais torcida do que isso, a gente gosta mais daqui, mais dali, mas aí a gente só se identifica com o que a gente tem. Eu vejo em você o que eu tenho em mim. Eu me afasto muitas vezes porque eu não quero perceber que eu sou tão fraco quanto você. Aí eu viro essa mamacita toda. Ah, você é essa pessoa aqui, mas talvez eu goste de também, às vezes, dar uma fraquejada, dançar um belo baile funk. Ah, não, mas eu só posso ouvir Chico Buarque. Não, você pode ouvir Chico Buarque, você pode dançar funk, você pode ler Hamlet, você pode ler Agatha Christie, pode ler Júlia, pode ler minha novela, pode ser o que você quiser. Mas as pessoas foram ali com medo de ser julgados e ponto final. E aí o jogo virou funk para todo mundo, para ele e para gente. Já que você mandou um beijo, tem um povo aqui de Santos pedindo para mandar beijo para os dois filhos deles, os gêmeos. Alexandre, um beijo e abraço para seus dois filhos. E é isso. Que Ai, bom que você veio para cá, meu que querido. legal, beijo É, também. aproveita aí. Ai, não, Tá? isso aqui é a nossa casa, é nosso divã, mas também é a nossa casa, entendeu? Dan, eu quero muito te agradecer. Ficou faltando, a gente não falou ainda de alguns personagens, mas eu acho que são os personagens ainda mais frágeis, que ainda não se mostraram direito quem são. Então vamos combinar aqui, deixar passar mais um tempinho, a gente faz uma nova live. Isso, quando eles forem eliminados aí, porque o Brasil também elimina coisa errada, eles não sabem votar. É verdade. E aí, quando tiver mais pra metade do jogo, a A gente gente volta. volta pra comentar também como eles se sentiram quando saíram, o Isso. que que aconteceu, porque a gente já deu uns caminhos que vai acontecer aqui. E Exatamente. aí a gente volta assim pra comentar, e aí vai ser bem que eu quero falar muito da Carla Dias, do meu Inshallah, né? Porque coitado. Tá difícil da menina desabrochar Tá ali. E difícil. tem aquela fofa de Nova Iguaçu A também, né? Camila, Camila? de Lucas. Isso, então, tadinha. Tem que ir, gente. Porque quando ela tava aqui, ela comentava uma fazenda que era boa. E agora, onde ela tá, É, ainda né? tem personagens muito atrás da cocheira. A Carla está começando Atrás da moita. a sair agora, mas a Camila ainda está, a Thaís ainda está, o João ainda está. A Vitube já deu uma lambada na Lumena ao vivo, dizendo: você está militando errado, eu já gostei, mas ainda às vezes ela ainda vai atrás da moita ficar um pouquinho quietinha. É, e a Viih Tube foi uma que entrou cancelada, né? Cancelada. Ela entrou para descancelar e não conseguiu nada Pois ainda, é. Então, coitada. assim, teremos. E já pensou sair duas vezes cancelada? É, não, mas acho que ela tá espertinha no jogo. Eu acho que ela vai conseguir reverter. Eu acho que é a única que vai realmente conseguir reverter. Mas aí a gente vai ter que assistir, a gente vai ter que sofrer muito para aceitar. Gente, vocês acham o Dan no arroba Dan Psicólogo, lá no perfil dele, é muito bacana. É, por favor, visitem, conheçam o trabalho dele, é muito legal. E lembrando que hoje, às 22h30, Tássio Christopher lembrou aqui, tem Arcrebiano Bill lá no Multishow falando sobre a saída dele. Então, assim, tem muito pano para manga ainda hoje. Querido, obrigado a quem assistiu, brigadaço a todos vocês e gratidão, Dan. Muito obrigado, foi ótimo. Precisando é só chamar. Abraço. Amarei. Gente, beijo no coração de todos vocês. Live fica salva, tá? Até amanhã na live com o Sidney Sampaio e, de repente, a live depois da eliminação da prova do líder, tá? Até lá, galera do meu coração.